Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo react, rapaziada. E o react de hoje vai ser da nova música do Neguinho do Cacheta, rapaziada. A música se chama Checkmate e tem a participação do Rian SP, MC Pedrinho, MC Davi. E ela é feita pelo DJ Jorginho, que tá de volta na cena aí, e DJ Boy, rapaziada. Ela lançou aproximadamente uma hora atrás, para ser mais exato, 51 minutos aqui no canal da GR6. Ela já tem mais de 7,3 mil likes e um pouco menos de 45 dislikes, rapaziada. Ela já consta com quase 33 mil visualizações. E tem quase 250 comentários. A gente já vê aqui, ó, Pedrinho Maia comentando, André 4M, Possic, Neguinho do Cacheta. Já tem uma rapaziada louca comentando aí, rapaziada. Vamos dar um F5 aqui, ver se atualiza para uns 40 mil visualizações. Galera, Eita, o anúncio vindo junto aí. Anúncio do Itaú patrocina nós, hein? Já foi para 34.575 visualizações, rapaziada. Aumentou cerca de 400 likes. Opa, já até comecei aqui. Opa, sem dar spoiler. E aumentou apenas 2 dislikes, rapaziada. Já está em HD. A música tem 5 minutos e 58. Vamos deixar o volume aqui mediano. É, nosso já tá certinho aqui. Já está em HD. Lançado no canal da GR6, né? E bora pro react, rapaziada. Vamos dar um play aqui agora. Vamos descer pra praia que tem revoada esperando o comboio chegar. Quem não bebe tem água, quem bebe tem uísque, quem fuma tem pra nós fumar. Loucos, popôs, gigantes, sentido imigrantes, tem vários lugar pra eu colar. Esse pai ilha bela, que eu tô com as mais bela, partindo lá pro Guarujá. Ai, da visão Esse emagreceu, ano hein, velho. problema, brecou quarentena, nem tinha bali pra encostar. Mais um ano que passa, Red Bull dance, é hoje que eu vou revoar. Coração tá igual o vidro do meu carro, blindado pra amor não passar. Eu fugi de problema, esse é o esquema, se acaso me ligar. Cheque mate, amor, bye bye coração, nem vai dar pra atender, tô tocando os canhão. Cheque mate, amor, bye bye coração, nem vai dar pra atender, tô tocando os canhão. Os pretos chave de verdade, na nave envelopada novinha. Pego o Red, uma Gold, a Ciroc, faz bandida toda essa ousadia. Só cuidado com o porte, se não bate o pote, e lança forte é novinha. Hoje eu vou de Ducati, jet no engate, três carros lotado de bandida. Sem hotinja, o que nós gosta é do mel que tá guardado na minha carteira. Elas gostam do piques, cuidado com a beat, te ganha na chave de buceta. Checkmate, amor, bye bye coração, cara, refrãozinho nem fica vai na dar cabeça, pra atender, tô tocando canhão. Checkmate, amor, bye bye coração, o chefe das bebês é o tubarão. Checkmate, amor, voltou, bye então. bye coração, nem vai dar pra atender, tô tocando os canhão. Checkmate, amor, bye bye coração, quem vai dar pra atender? Corpo lacrado onde tatu, dedeira cordão de juju. E no pé aquele Nike bolado, invejoso eu mando tomar. As bandidas jogando bumbum, os bico fazendo zum zum zum. E não aquele Kang bolado, acelerando a nova X1. Dia de o bonde tá no corre, e hoje é de lei o bonde voga. Inveja de olho no meu corre, zica Deus é mais morre pra lá. Churrasco na ilha e piscina, as danadas fazendo marquinha. Ousadia deixa elas no clima, eu só volto depois de 3 dias. Celular fica na portaria, só pra não dar nenhum desacerto. E se alguém perguntar onde eu tava, diz que eu tava com os meus parceiros. Checkmate, amor, bye bye coração, nem vai dar pra atender, tô tocando bailão. Checkmate, amor, bye bye coração, nem vai dar pra atender, tô tocando bailão. E o destino do clã
sonhos clandestinos. O que é proibido não é gostar. Pro que esfide eu tô sempre vestindo. As casadas não pode sair fora. Bebe água, mais água de bandido. Com o Jorge nós tá fazendo história. Nas cunhadas nós já deu perdido. Seu pedido eu já tenho a resposta. Cheque mate, amor. Bye, bye, coração. Nem vai dar pra atender. Tô partindo, bailão. Cheque mate, amor. Bye, bye, coração. Nem vai dar pra atender. Tô tocando os canhão. Cheque mate, amor. Bye, bye, coração. Nem vai dar pra atender. Tô tocando os canhão. Cheque mate, amor. Bye, bye, coração. Nem vai dar pra atender. Tô tocando os canhão. Caralho, velho. Que final foi esse, velho? Que louco. Muito show, muito show, muito show. Cara, eu só vi o Jardim. Não tem que ver o DJ Boy, não, hein, cara. Será que ele aparece também? Aí ficou show, hein, rapaziada. Você tá doido. Vamos ver se tem alguma coisa aqui no canal. Cheque mate, amor. Vai, vai, coração. Cheque mate, uma combosa. Pedrinho, Davi. Ah, cara, ficou muito louco. Até dá um like aqui, rapaz. Vamos dar mais um F5 pra ver quanto que atualizou aqui. Mais uma propaganda do sub aí. Opa! Rapaziada, aí ó, aumentou, sei lá, quase 10 mil visualizações e cerca de 1000 likes enquanto a gente fez esse react aqui, rapaziada. Mas sei lá, cara, ficou top demais. NK, Pedrinho, Rian SP e Davi, cara do céu, ficou demais. Ainda mais a parte do refrão, né, que o NK começa, depois vem já o Rian, já vem o Pedrinho e finaliza com o Davi. E lá no final da música aparece todos os MCs falando a mesma parte do refrão, até a parte do Rian. Com o Pedrinho, cada um fala cheque mate, amor. E o Pedrinho chega falando bye bye, coração. Ficou muito massa, cara, da junção de voz e tudo isso. E sem contar, rapaziada, que a produção e tudo aí do DJ Jorginho e DJ Boy ficou show de bola, rapaziada. Na moral, essa aqui é mais umas músicas tipo aqueles lá, tipo, ó, Agitec. Tem até aqui pra mostrar pra vocês, ó. É tipo a Mó Brisa também, fica, ó, outfit de Drake. Tem aqui camisa do Neymar também. Ó, Sete dos Puros. Rapaziada, é tipo uma junção onde fica vários MCs foda que faz uma música foda que vai estourar pra caralho, porque a música realmente é foda, galera. Na moral, essa música me lembrou muito a Verão do DJ Jorginho, né? Não sei pra quem já assistiu ou não viu essa daqui, ó. Vou colocar aqui pra vocês verem rapidão, rapaziada. Esse clipe aqui, ó. Jorginho de 2 anos atrás com o clipe Minha Nega, né, galera? Basicamente eu achei parecido com isso aqui, ó. Com Minha Nega de 4 meses atrás. Tem o Rian e o Davi também, que estão nesse clipe. E nessa aqui do Verão, se não me engano, deixa eu ver. Eita, até caguei tudo aqui. Vamos colocar Verão aqui. Se não me engano, tem o Davi, né? Tem o Davi, NK. Não, não tem Davi. Tem MK, NK, Ariel, Tiote. Tem o DJ Jorginho. Mas cara do céu, ficou muito louco, rapaziada. Mas se você gostou desse react, deixe seu like, rapaziada. Se inscreva no canal, beleza, galera? Compartilha o vídeo com os amigos, me segue lá no Instagram, vai estar aparecendo aí nos primeiros links da descrição, rapaziada. E não esquece de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho da notificação, beleza, galera? Mas o vídeo foi esse. Faça isso aí que eu pedi pra ajudar o canal a crescer e continuar fazendo react e gravar outro vídeo aí, beleza, galera? Mas é isso, galera. Até a próxima. Valeu, falou e fui!